os tipos de esportes, esportes olímpicos, e-sports, fantasy games, projetos de gestão, projetos de compliance, controles de risco, reestruturação de dívidas, renegociação de contratos, RH, transformação digital. Um segundo pilar muito importante é o pilar de banking, investimentos. O que nós queremos trazer para o segmento, para esse mesmo segmento, opções de operações de crédito, câmbio, derivativos, fundos de investimento, wealth management, asset management, para cuidar do dinheiro, do patrimônio, dos atletas, dos demais stakeholders desse mesmo segmento. Um terceiro pilar de sustentação muito importante é o de investimento. Queremos trazer recursos para iniciativas relacionadas à tecnologia, como das Sport Techs, direitos de transmissão, exploração de direitos comerciais em geral, investimentos que tragam para o mercado um fomento necessário para que ele atinja todo o seu potencial. Um último pilar, tão importante quanto os demais, é o pilar de inovação. Inovação e tecnologia. Através da exploração de ativos digitais, inventários desses ativos digitais, fan tokens, NFTs, plataformas de white label, queremos trazer para esse segmento novas receitas. Receitas das quais ainda não foram exploradas e que podem trazer, contribuir para o crescimento desse segmento tão importante para a nossa economia. Para nós é fundamental a participação de todo o mercado construindo esse novo modelo de negócios. O esporte é entretenimento e entretenimento é fundamental para o nosso dia a dia, para a nossa felicidade e para a economia nacional. O nosso papel é transitar entre esses dois mundos, trazendo a visão de negócios para o esporte e entretenimento. Contamos com a ajuda de todos vocês. Bem-vindos ao Win the Game. Oi, pessoal, bem-vindos ao Esportes e Negócios da Win the Game. Muito prazer, eu sou Paulo Matotti, jornalista e apresentadora da Band, e hoje no nosso painel vamos falar sobre atletas de sucesso e quais as atitudes dos campeões nos investimentos. Para tabelar comigo, para levantar, cortar e bater um papo bem legal sobre esse tema, eu tenho um timaço aqui, olha, um trio de respeito. Começando pelas meninas, né? Pelas mulheres. Dani Lins, levantadora, multicampeã com a nossa seleção, já passou por vários clubes importantes, hoje está no Bauru também, campeã olímpica com a seleção em 2012. Dani, tudo bem com você? Obrigada por estar aqui com a gente. Tudo bem, prazer estar com vocês aqui, falar um pouco sobre tudo isso aí. A gente sabe que a carreira do atleta ela é curta, né, comparada às outras profissões, também com salários muitas vezes altos. Então vamos ver como eles administram tudo isso e se preparam para a aposentadoria, para quando pararem aí as suas profissões, que claro, tem outras possibilidades, como a gente vai ver aqui também, outras formas também para empreender, mas como eles trabalham aí e se preparam para quando pararem as suas atividades. Dudu Cearense, bom, dispensa grandes apresentações também, né? Passou por vários clubes importantes, ex-jogador do Botafogo e hoje sócio e head de esportes da AFS Capital. E aí, quando a gente fala de empreender, tá aí, ó. Seguiu por um outro rumo aí, além do futebol, né, Dudu? Tudo bem com você? Tudo ótimo, falando, obrigado pelo convite. Eu saí, eu fiz uma virada de chave muito grande, né? Do futebol para o mercado financeiro. Mas não saí do futebol, né? Eu faço de outra maneira agora. Vamos falar bastante sobre isso também, essa sua nova forma de atuação dentro do futebol, fora das quatro linhas, mas dentro do futebol. Thalmo Oliveira, ex-jogador de vôlei também, campeão olímpico, diretor da Universidade de Esportes, que eu quero entender o que é isso também, me parece que é uma plataforma, quero entender esse seu projeto também. E hoje técnico, está na Arábia Saudita, né, Thalmo? Tudo bem? Isso mesmo, Paulão. Obrigado pelo convite. E os desafios são enormes, né? Principalmente para fazer uma transição de carreira. Espero que a gente possa colaborar com muitos atletas, treinadores, que passam por esse momento agora e pode ter essa virada de chave, como disse o Dudu, de uma forma mais tranquila. Começar pelas mulheres, então. Dani, como é que você vê esse cenário? Como é que você se prepara, gere as suas finanças, pensa no presente com um olhar para o futuro? Olha, a gente tem que trabalhar o presente muito pensando lá na frente, né? Lógico, trabalhar muito hoje, mas pensando sempre no amanhã.
E assim, eu junto com meu esposo, né, o Sidão, que também parou de jogar agora, faz começo da pandemia ele parou de jogar, e daí a gente começou a entrar mais nessa questão do pós-carreira, né, começando com ele, né, a gente já vinha trabalhando um pouco. Eu trabalho na Top Consult, né, com o Marcelo, então ele me auxilia muito, não só a mim, como ao Sidão, a investimentos, a trabalhar muito nesse pós-carreira. E a gente conversa bastante, e é pensando nisso, né, tipo assim, eu tô parando de jogar, e a gente não pode parar de pensar no quando parar, o que vai acontecer quando eu parar. Então, eu tenho que continuar, né, mercado financeiro, trabalhando em alguma coisa, a gente não pode parar, né, totalmente, tem que a cabeça continuar trabalhando e tentar fazer o pós-carreira, né, da melhor forma possível. Então, eu conto com a ajuda, né, do Marcelo, do Consult, para dar essa força para a gente, que não é fácil. Você sempre teve essa consciência financeira ou você se inspirou, se espelhou em alguma colega de quadra? Você vê um movimento das outras jogadoras também com essa consciência financeira? Olha, antigamente não se falava muito nisso, né? Em guardar dinheiro, em pensar no pós-carreira. A gente pensava muito no presente. Mas eu tô na Top já há uns 10 anos, assim, né? E daí então eu comecei a pensar nisso, né? A guardar dinheiro, a se planejar. A gente conversa muito entre a gente, né? Então, nisso, hoje em dia, a gente vê os atletas, quando a gente se reúne, a gente não fala só de vôlei. A gente fala em mercado financeiro, investimento, tem que guardar dinheiro, isso e aquilo, porque com a situação que a gente vive nesse país, né, a gente tem que pensar muito nisso. Então, hoje em dia, a conversa, além do voleibol, se estende muito para isso, em guardar dinheiro, em pós-carreira. Poxa, mas eu tenho 20 anos. Por exemplo, a gente não sabe quando a gente parar de jogar. Nossa vida de atleta pode acabar ano que vem. Eu posso estar com 20 anos e eu me machucar e nunca mais conseguir voltar com 21, com 22. Entendeu? Então, a gente tem que pensar isso o quanto mais cedo possível, né? Então, eu tô nisso já há uns 10 anos, mais ou menos, pensando nisso. Tá certo. Dudu, e você? Começando um pouquinho ali da época que você jogava futebol. Você tinha, dentro de campo, ali atuando, você tinha essa consciência financeira? Não. Quando você... Eu vim lá na minha terra, do Ceará, eu só escutava assim: meu filho, compre apartamento e alugue, compre terreno e alugue. Era somente isso que eu escutava. E claro, com o passar dos anos, você vai evoluindo, né, se jogando fora do país, tendo referências. E aí que eu fui, ali em 2014, eu fiz um curso de finanças. Aí falei, caramba, ali eu fiquei apaixonado pelo mercado financeiro. Depois desse curso, comecei a ajudar os atletas, uma coisa bem básica mesmo, não é como eu faço hoje no meu trabalho. E após isso, falei, não, quando encerrar minha carreira, se não der certo no futebol, que eu não queria ser treinador, diretor, seja aqui, não, eu quero viver nesse mercado, porque eu sou apaixonado. Só que em 2014, quando fiz esse curso, segui estudando, só que não é algo profissional, né? Aí quando encerrei no Botafogo, pela mensagem direct, meu sócio mandou uma mensagem. Falei, cara, eu vejo você. Eu tinha feito o curso de coach financeiro na época, após sair minha carreira. Ele falou assim, cara, eu te vejo como executivo do mercado financeiro, mas não quero usar a tua imagem, quero que você estude e viva disso. Eu falei, cara, vamos lá entender isso. E é engraçado que eu fiz a primeira prova, né, que é a prova da ANCOR, que você é certificado pela CVM, que está direito de você a ser investidor profissional também. Enfim, não passei, mas segundo eu tentei, passei, aí depois falou uma história, aí depois criamos, depois de 6 meses, montamos a nossa própria empresa, né? E dentro dela, eu sou head também de esportes, e atendo todos os atletas do mundo, né? E eu vejo que o atleta, de fato, ele precisa disso, por mais que ele entenda um pouco, ele precisa de um, é como se fosse um treinador, entre aspas, né? Auxiliando ele, e a nossa empresa, com a empresa complementar, faz tudo... alinhamento e toda análise de perfil mesmo para cada um. Então, não é somente pegar o atleta e investir o dinheiro, não. Preciso entender ele primeiro para fazer o planejamento de curto, médio e longo prazo, né? Mas com estratégias específicas para atleta, entendeu? Legal essa ideia. Mas ao longo da sua carreira, então, foi isso. Você comprava e alugava imóvel. Foi assim. Essa era um pouco da sua consciência financeira. Exatamente, é quando você conhece, quando você vive o mercado de fato, é muito além disso, não é muito. Então hoje... Chegou a estudar. Paloma, vamos lá, quando você fala atleta de futebol,
que praticamente a cidade pensa? Ah, baladeiro, mulherengo, às vezes chama até de burro mesmo, pela questão de ter educação financeira, infelizmente. Mas isso eu encarava o quê? Não, eu quero ser diferente, não trazendo para a minha classe, de fato, que pode sim, você pode ser um cara diferenciado, você pode ser um grande empreendedor. E para você entender isso, que na minha empresa hoje, eu vou dar agora, final do ano, com fé em Deus, uma oportunidade para atletas que estão ali com os seus 30, 33 anos, com 34, próximo do pós-carreira, ele tem uma nova profissão. Junto comigo na minha própria empresa, ser meu sócio, porque só pode ser sócio quando você tira a certificação da Ancor, fora isso você não pode. Mas, eu brinco com eles, né? O pior cenário que pode acontecer para eles é entender de investimentos e investir o próprio dinheiro. Ponto final. Muito legal esse projeto mesmo. Talmo, e você, como é que foi aí a sua consciência, sua história financeira, atuando dentro de quadro? Você ainda está em atividade, né? Hoje é técnico de futebol, mas como é que você se preparou para essa aposentadoria, vai, como jogador, que vem tão precoce comparado às outras carreiras? Bom, Paloma, primeiro eu me preparei para várias transições na minha carreira, né? Isso aí talvez tenha sido um grande diferencial. Voltando um pouquinho, né, o que eu vivi no esporte já há algum tempo, os salários eram muito diferentes. Então, a remuneração que a gente tinha na época de Barcelona, que nós somos campeões, ela é infinitamente menor do que a que se propaga hoje dentro do esporte, a que acontece hoje dentro do esporte. Então, os salários não eram nada demais. Então, a gente precisava, cada vez mais, estar atento a essas oportunidades. E a minha preparação para a primeira transição foi descobrir o seguinte: eu não vou jogar para o resto da minha vida. Uma hora o corpo vai sentir, vou ter que parar, e aí vai ser o grande diferencial, e eu preciso estudar. E eu queria estar no meio do esporte. E aí eu fui estudar, fiz educação física, me graduei em Educação Física na Universidade de Caxias do Sul, e logo em seguida eu fui fazer os cursos de treinador para seleção, para atuar no cenário nacional, né? E você tem que ser certificado no mínimo com nível 3 para que você possa ser treinador de alguma equipe que dispute a Superliga. Então eu me graduei, fiz essa qualificação dentro da Confederação Brasileira. Só que, enquanto eu fui treinador, eu joguei por 24 anos, fui treinador por 5 anos de equipe feminina e mais 5 anos de equipe masculina. E eu achei que eu precisava de fazer uma nova transição, porque o cenário esportivo é, principalmente para treinador, se você consegue resultado, beleza, se não consegue, acham que está tudo errado, e aí você não tem o mesmo espaço. E aí eu fui fazer um mestrado, porque eu queria ver, abrir o leque de opções, e eu poderia estar atuando no meio acadêmico. E foi quando eu terminei meu mestrado e pude atuar como coordenador e professor numa universidade em Minas Gerais, onde eu coordenei 6 cursos na área da saúde, coordenei educação física, fisioterapia, nutrição, biomedicina, farmácia e enfermagem. Então foi um período muito bacana. Só que aí eu preparei para uma nova transição, e essa transição seria também voltar para o meio esportivo, só que buscando uma carreira internacional. E eu estou indo para o meu segundo ano lá na Arábia Saudita como treinador, e tudo isso fez com que eu tivesse atento também com o que eu ganhava, fazer um planejamento de curto, médio e longo prazo. E aí foi quando a Top Consulting lá atrás, há mais de 15 anos, começou a fazer parte da minha história, né, junto com o Marcelo, e aí fez um planejamento de carreira mesmo, um planejamento de vida para sustentar o patrimônio, para que eu pudesse manter a qualidade de vida da minha família em cima do que eu ganhei, do que eu ganho, do que ainda posso ganhar. E aí, automaticamente, com a universidade, né, eu aproveitei todo esse momento e criei uma plataforma, que é a Universidade de Esportes, e aí nessa plataforma trabalha tanto com a formação de novos profissionais
quanto a qualificação de treinamentos e voltado sempre para o esporte, mas não só no condicionamento, no treinamento, mas também voltado para performance, voltado para conhecimento pessoal, voltado para comportamento humano. Então, tem uma plataforma gigantesca que é mais um leque de opções que se abre para que a gente possa ter uma aposentadoria, um trabalho de longo prazo em vista pelo que vai acontecer na carreira da gente. Que veio um pouquinho de forma, foi mais tarde, né, essa consciência financeira, mas ela veio em tempo, né? Nunca é tarde, precisa criar mesmo esse planejamento, né? É, certeza. Eu acredito que tudo aconteceu no tempo correto, de blindagem do patrimônio, né, que o Dudu certamente tem um conhecimento muito grande em cima disso. Você tem que blindar seu patrimônio, blindar a qualidade de vida da sua família. Você imagina o que é hoje você ter um filho fazendo medicina, igual o meu está indo para o quarto ano. Então, tudo isso você tem que colocar na balança e fazer um planejamento de carreira, mas não só seu, mas de toda a família. O que é a Sports? Você é sócio e head de esportes da AFS Capital. Como é que nasceu essa empresa? Muito engraçado, viu, falando isso aí, porque é inacreditável. Quando eu passei um mês como assessor de uma empresa, esse sócio meu, hoje João, né? A gente falei lá do direct e tal, ele acabou saindo da empresa e ele vai me convida, cara, bora montar nossa empresa. Eu falei, João, se for montar uma empresa, precisa de uma empresa com uma seleção, praticamente. Porque o atleta precisa ser bem assessorado, porque muitos atletas moram fora do país, né? Eles são não residentes. E existem contas no Brasil que são permitidas para não residentes. Mas quando você é não residente, há muita trava nessas aplicações. Fica praticamente... somente há três produtos que não tem muita liquidez, né? Acaba se perdendo. Mesmo que morando fora, também tem essa opção, junto com o BTG Pactual, nós somos parceiros do BTG Pactual, nos dá totalmente um leque de produtos que ele possa ser bem assessorado, pensando como o Tavão falou, né? Do curto, mas de longo prazo. E quando nasceu a FS Capital, fomos montando peça por peça, em que sentido? Vamos lá, hoje... Claro, o seu head de esportes tem o head de câmbio, tem o head de offshore, que são investimentos fora do país, tem nosso head de CIO, que faz toda a estratégia específica para atleta, de fato, com produto específico daquela maneira, com a minha visão de ex-atleta. Tem a parte que chama FS Life, né, que é a parte de blindagem financeira, através de seguro de vida, e outras coisas. Vamos criar agora, com fé em Deus, em breve, fundos para atletas também, tá? Fundos para clubes também. Então, tem muita coisa para acontecer. Praticamente estamos aí com um mês e meio de trabalho muito intenso. Foram 5 meses para montar toda essa empresa, toda a estrutura. Nossa sede vai ser inaugurada agora em breve, semana que vem. Está muito lindo, em São Paulo. Quem está em São Paulo, não sei se vai estar em São Paulo, mas Dani vai estar em São Paulo. Eu convido vocês a conhecer nosso escritório. Está muito lindo e com certeza... É só o começo, né? Então, já está programada a viagem aí no mundo para atender todos os atletas. Como é que está a cartela de vocês, de clientes, hoje? Vocês têm potencial para receber ainda mais atletas, jogadores? A gente sabe que esse meio é muito fechado, né, Dudu? E por você ser do futebol, isso também te dá uma credibilidade, um acesso mais fácil aos jogadores para cuidar aí da carreira e administrar a vida financeira deles, né? Eu brinco com isso, cara, eu fico assim, quando eu atendo atleta, de resenha, boleiro para boleiro, né? Então, claro, que tem a linguagem, quando eu atendo um empresário ou dono de grandes corporações, a linguagem é outra, mas quando é com atleta, é assim, ó, resenha assim, pô, campeão, e aí, qual é de mesmo, bora, tal, é a linguagem do atleta. Então, mas quando você faz assim, uma carteira, eu não posso atender 1.000 atletas em um mês, impossível. Praticamente eu atendo ali 4 a 5 atletas por dia, mas às vezes quando a reunião é muito longa, eu tenho um projeto muito grande, acaba demorando mais tempo, né? Mas tem muita coisa para acontecer, atender muito mesmo, eu estou fazendo já as palestras nos clubes também, para poder conscientizá-los a investir desde os 15 anos,
Eu costumo dizer, né, existe quatro etapas da vida de um atleta, que é dos 15 aos 20, que é a construção da carreira, dos 20 aos 25, que é o crescimento da carreira, e dos 25 aos 30 é a consolidação da carreira, e dos 30 aos 40, ali é o pós-carreira, já tem que pensar em alguma coisa que ele possa já praticamente sobreviver do dinheiro dele, né? Eu vou te dar só um exemplo rápido. O atleta que ele economiza R$3.450 por mês, daqui a 15 anos, com a taxa 0,50, ele pode ter R$1 milhão. Esse exemplo, bem legal. Dani, e você, como é que você se prepara aí para o pós-carreira? Você tem metas já traçadas, estabelecidas, algum sonho que você tem como empreendedora, algum business que você vislumbre e queira para ter como carreira também no seu pós-carreira como atleta? Olha, Paloma, eu sou fichinha perto desses dois aí, né? Eu acho que eu fico assim, eu falo, gente, eu tenho que olhar mais no meu futuro, tenho que estudar mais, olha. Muito legal. Eu vou sair daqui com outra consciência. Um pouco. Não, muito. Eu já conheci o Thalmo, o Dudu também agora falando. Assim, eu, meu planejamento no meu pós-carreira, quando acabar, eu quero continuar no vôlei, né? Trabalhando, mas eu quero trabalhar com, não como técnica, assistente, alguma coisa assim. Eu quero ficar longe disso, eu quero trabalhar com crianças. Então, eu converso muito com o Marcelo sobre isso, né? O parar de jogar, mas continuar com investimentos, né? Com crianças, assim, carentes, né? Na cidade de interior, né? Em Recife, que a gente é muito... A gente é muito de esporte, assim, do vôlei ainda mais, né? Então, eu converso muito com o Marcelo sobre isso, né? Eu não... Eu acho que eu tô longe para ser igual o Dudu, estudar sobre tudo isso, tô longe... Assim, né? Eu tenho o apoio do Marcelo para pensar nesse pós, né? Em guardar dinheiro. Eu tenho que trabalhar muito, assim. Eu sou mãe, né? Então eu procuro dividir um pouco meu tempo para estudar um pouco, né? Financeiramente as coisas. Eu sei que a minha consciência em guardar, em pós-carreira, veio há pouco tempo. Eu não penso nisso há muito tempo. É como o Dudu falou, a gente só pensa em comprar um apartamento e comprar um lugar. A gente acha que a vida é essa, ganhar dinheiro, mas não, é muito mais acima disso. Então, a gente investe em muitas coisas, né? Pensando ainda mais no futuro da nossa filha. A gente quer ensinar para ela se ela for atleta ou não, enfim, a poupar, a guardar, a se planejar, né, para um futuro que pode ser um futuro próximo ou não, né? Então, mas assim, todo o meu planejamento, assim, eu tento fazer para o lado do esporte ainda. Entendeu? Entende que hoje, dentro de quadra, ali no convívio com as meninas, com as atletas dos outros times, essa consciência financeira está cada vez maior, né? As mulheres olhando cada vez mais para esse planejamento, para o olhar pós-carreira, para envelhecer com segurança financeira também, né? Não, sem dúvida. Assim, eu, como a mais experiente, não vou falar mais velha, né? Eu vou falar mais experiente do meu time, eu trabalho com muita gente nova, mas nova mesmo, de 18 anos, assim. E eu já converso bastante com ela sobre isso. Eu falei, olha, eu tive pela minha experiência, quando eu era novinha, eu não pensava em guardar, então pensa, a gente nunca sabe o nosso futuro. Eu tô sempre conversando com elas, e isso vai passando uma para outra, né? Isso é muito legal. E assim, na seleção a gente vê as jogadoras mais velhas também já fazendo isso, já pensando nisso, né? Muitas não querem continuar no esporte, querem ir para outra área, então estudam bastante, leem bastante sobre planejamento de parar, de estudar, eu quero ir para fora do Brasil, muitas pessoas ir para fora do Brasil, não para jogar, mas para outras carreiras. Eu acho isso muito legal, porque é o que eu falei, né? A gente não fica só naquele, no vôlei, em papo família, em mãe, a gente abre muito para esse pós-carreira, para esse financeiro, que eu acho que é o que todo mundo pensa muito hoje, né? Com a situação que a gente vive, né? Ainda mais a pandemia aí parou, muita gente ficou sem receber, atletas também, né? Mas que a gente tem um contrato, assim, ficamos sem receber, então a gente tem o apoio, né, graças a Deus, eu tenho o Marcelo da Top, que sempre tá ali no meu pé, falando alguma coisa, o meu esposo também, que se não fosse ele, eu acho que eu estaria gastando mais, muito mais, então ele pega muito no meu pé, então eu tô rodeada de muita gente para me ajudar nisso, né, então as atletas hoje em dia estão mais preocupadas nisso, isso é muito bom. Bem legal. Thalmo, é mais difícil empreender
ou entrar em quadra para disputar uma medalha numa Olimpíada? E tudo, então, foi tranquilo lá. Mas eu acho que cada momento tem sua particularidade, cada momento tem sua dificuldade. Mas eu acho que o grande problema dessa educação financeira é que a gente procura fazer isso só depois, muito mais na frente, já quase que para uma transição de carreira. E acho que o que falta hoje é essa conscientização da educação financeira bem no início mesmo. Quando você entra para fazer, é a mesma coisa de estar fazendo o ensino fundamental, ensino médio, mas a educação financeira ela tem que vir junto. E acho que os clubes ainda têm muito espaço para abrir para as pessoas que têm essa conscientização e têm esse conhecimento para levar para as pessoas. Isso aí passa a ser muito importante na formação, eu chamo de formação integral do ser humano, né? Porque não é simplesmente só jogar, não é simplesmente só estudar, mas ele tem que ser visto de forma completa. E a educação financeira é uma parte muito importante que por muito tempo foi deixada de lado e esquecida, e hoje está sendo dado um valor muito importante para isso. Nessa parte de gestão mesmo, né, de finanças, qual foi o impacto da pandemia para vocês? Como é que vocês sentiram aí a pandemia? Quem vai falar? Bom, eu vou falar. Primeiro, quando começou a pandemia, eu estava na universidade em Belo Horizonte, fora do esporte, coordenando 6 cursos na área da saúde, sendo professor universitário, e a gente teve que virar uma chave, assim, foi de um dia para o outro, a universidade que eu trabalhava tem mais de 100 mil alunos, e de um dia para o outro a gente tinha que estar com as aulas online. Ó, fechou, amanhã não tem aula presencial. Então foi uma mudança muito rápida, e o pessoal de TI, professores, alunos, nós tivemos que nos adaptar muito rápido. Ou seja, se teve lá na universidade, se teve na vida mesmo, no cotidiano da gente, se teve nas empresas, também no esporte, sofreu um baque muito grande, e ainda, eu vou falar aqui, ainda eu acho que a gente vai passar ainda pelo reflexo do que aconteceu lá. Ainda não chegou na crista da onda, não. Tem muita coisa ainda para acontecer, tem muita gente passando por dificuldade, tem muita gente que perdeu o trabalho, que tem que recompor financeiramente, psicologicamente, a parte emocional está tendo muito, um baque é muito grande. Então nós vamos ter que reconstruir tudo isso, e nós vamos precisar de muita paciência, nós vamos precisar de profissionais competentes para diversas áreas, mas eu sou confiante, tenho esperança que a gente vai sair mais forte de tudo isso. Você, Dudu, qual foi o impacto aí da pandemia nos seus negócios? É incrível, né, que a parte que era tangível, né, que são os imóveis, você sente. Incrível isso. Mas quando você faz uma carteira, praticamente, a gente fala uma carteira não sistemática, né, que ela afeta somente uma empresa, quando você está sob o risco sistemático, que ela afeta toda a economia, que é o caso imprevisto que aconteceu na pandemia, vamos lá, guerra, pandemia, outras coisas assim que são humanitárias, claro, você afeta um pouco a sua carteira, mas ela está protegida em duas pontas, né? Então você acaba se protegendo de qualquer forma. Esse trabalho que eu faço, praticamente também que é para mim, claro, que eu sou investidor profissional, mas você sente um pouco, acho que todo mundo sentiu isso, mas você não sente tanto, porque você está protegido, né? Então você está protegido pelas duas pontas. O que é essas duas pontas? Vamos lá, que eu tenho uma renda fixa e eu tenho a renda variável. Não pode deixar somente em renda variável, e também não deixar somente em renda fixa, né? Então, quando você fala de diversificação de todos os setores e pegando estratégias específicas mesmo para a nossa vida e para um atleta muito mais, eu praticamente brinco com eles, cara, pega um dinheiro que você não vai usar e usa uma estratégia mais agressiva. Se você perder, você pode não perder muito, mas também você não vai ganhar muito. Mas você está ali no meio, mas em qualquer momento pode dar uma virada muito grande.
E aí a gente se protege, né, duas pontas. Mas a pandemia, acho que todo mundo sentiu, o mercado também sentiu, mas a volta é mais rápida. É para você, Dani. Exatamente. Isso que o Dudu falou é verdade, né? A gente, falando aqui em casa, né? Eu estava recém-chegada aqui em Bauru, eu tinha minha casa própria em São Paulo, então recém-cheguei em Bauru e começou uma pandemia. Então, para a gente, veio um impacto muito forte, só que a gente está protegido. A gente está protegido disso, para essas coisas que podem acontecer, né? Mas, conversando bastante, aqui no clube, eles tentando dar o apoio que poderiam dar, né? Mas eu acho que afetou todo mundo, né? Não só o atleta, como a parte de comissão técnica que perdeu o emprego também. Enfim, mas a gente tem a sorte de estar protegido, né? Investimentos de um lado para o outro. Igual ele falou, assim, mais agressivo, mais protegido, enfim. Mas a gente conseguiu estar... Não, a gente perdeu bastante, né? Mas a gente não conseguiu... como é que fala? Ficar tão ruim, né? Nessa pandemia, né? A gente conseguiu continuar ainda... os nossos investimentos, segurando mais um pouco gastos, tudo isso, né? Se protegendo de uma forma ou outra. Esse mesmo assunto, tem alguma parte positiva, alguma lição positiva da pandemia que a pandemia tem deixado para vocês? Ou se fala muito em resiliência, né? Que a gente dá um significado para um momento de crise, de adversidade. Vocês conseguem tirar alguma lição positiva dessa pandemia? Ou teve algum impacto positivo também nos negócios de vocês? Deixa a experiência falar, Talma. Eu acho que o impacto, ele sempre é positivo, mesmo que seja doloroso. Eu encaro sempre dessa forma. Da mesma forma que eu trago isso dos exemplos das quadras, dos jogos, né? Quando eu perdia um jogo importante... Aquilo ali tinha que trazer um impacto positivo e eu achava uma ferramenta para sair mais forte. E não foi diferente dessa situação com a pandemia. E acho que saiu mais forte. Quando eu tive os problemas ali, eu já falei, poxa, é igual o Dudu falou, a Dani falou, a carteira está bem diversificada. Eu, quando saí do SESI, eu passei 2 anos sem trabalho. 2 anos sem trabalho. E pelo planejamento que o Marcelo da Top fez, pelo que nós desenhamos, eu tinha uma blindagem para esse período mesmo. E aí eu lembro que a minha esposa foi e perguntou para mim uma coisa muito importante. Ela falou assim, e agora? O que, que você vai fazer? Eu falei, agora? Agora eu vou pensar, agora eu vou descansar, agora eu vou dormir, agora eu vou pensar novas coisas. E quando você tem esses problemas... e você coloca a cabeça no lugar, coloca um rumo no que vai ser tomado pela frente, você cria novas ideias, você tem novos projetos, novos sonhos, novos desejos, e acho que isso aí é muito importante, e sempre com essa orientação financeira, essa orientação de vida mesmo, eu acho que favorece muito nesses momentos mais difíceis. Então eu saio muito mais forte dessa pandemia. Quer complementar com algo, Dudu? Sim, eu acho que uma coisa eu aprendi, e eu acho que vou ficar com sempre, que é uma terapia, né? Terapia foi muito bem a pessoa, né? Mas fora a terapia, que o psicólogo me ajudou muito, acho que a parte mental, eu uso a tríade da vida, né? Que é corpo, mente e espírito, né? Se não tiver equilíbrio nessas três partes, você já acaba se perdendo. E a questão da pandemia sobre atendimentos com atletas, entre aspas, foi melhor porque por vídeo hoje, né, então muito mais rápido. Então, eu consigo atender atleta que mora na Tailândia, no Catar, na Rússia, na Grécia. Então, fica mais fácil o atendimento, né? Então, essa parte foi boa. E, graças a Deus, claro, tá chegando a vacina, já um pouco melhor, mas a pandemia me ensinou o quê? Me ensinou que o ser humano, ele pode superar em qualquer momento. Ele pode ser muito forte, ele não tem noção da força que ele tem, independente do que vai acontecer. Tem um outro universo aí que a gente não tem como fugir dele, né? E eu dei uma olhada aqui, vocês são bem envolvidos, engajados com as redes sociais, né? O Dudu Cearense tem 101 mil seguidores no Instagram, o Talmo tem 11 mil seguidores, a Dani tem aí mais de 180 mil seguidores e todos bem atuantes nas redes sociais. Como é que vocês veem
como atletas, né, como profissionais e até o meio de vocês, como que vocês fazem para monetizar essa imagem na economia digital, nas redes sociais, né? Agora vamos deixar a experiência falar, né, Paloma? Paloma, Dani e Dudu, né? Olha, uma coisa assim, eu sou muito tímida, né? Então, eu procurei, junto com minha assessoria, que eu tenho assessoria de marketing, tudo isso, né? Então, eles me ajudaram a trabalhar mais com essa parte de rede social, né? Eu sou muito tímida, eu sou muito brincalhona para essas redes sociais. Então, eu acabei tentando trazer a rede social de uma forma financeira para mim, né? Então, muita gente, já que eu não podia ir presencial, me chamou coisas online, fazer propagandas, enfim. E a gente acabou conseguindo muita coisa com isso, né? E aí eu fui me abrindo cada vez mais para a rede social. E hoje, graças a Deus, consigo financeiramente, né, ganhar muita coisa com a rede social. Mas é bem difícil para mim, ainda é difícil para mim isso, né? Mas a pandemia até ajudou nisso, vou falar assim, igual falou assim, tem as quedas, mas a gente consegue se levantar de uma outra forma. E uma das formas foi a rede social, que fez com que a gente continuasse ali ganhando alguma coisa, ajudando alguma coisa, né? E as pessoas entraram cada vez mais, né, nessa vida da internet. E para mim foi bom também, porque se era uma coisa que eu não conseguia fazer, hoje em dia eu já consigo mais tranquilo. Como se tivesse uma empresa, né, com 184 mil clientes. São pessoas que consomem o seu dia a dia, o seu conteúdo, a sua carreira, que se inspiram em você, né? Não é uma forma de influenciar, né? Outras mulheres, fãs, seguidores, né, Dani? Exatamente. Quando a gente faz uma live, então, vou te falar, quando a gente faz uma live, muitas pessoas perguntam: Dani, você já vai parar de jogar? Quanto tempo mais para parar de jogar? Você se programa para isso, se planeja para isso? Daí a gente acaba entrando nessa conversa, planejamento, pós-carreira, né? Então a gente acaba ensinando um pouco da nossa vida também, que muita gente acha que é só um mar de rosas, né? Mas a gente tem que se preparar muito lá na frente para isso. A gente pode acabar no estalar de dedo nossa profissão. E a gente acaba ensinando para eles um pouco desse pós-carreira nosso. Isso é muito legal. Verdade, Dudu. E você, tem olhado para os seus ativos digitais? Gerado conteúdo de finanças também? É uma boa, hein? Muito, muito, muito. Por isso que eu falei, a pandemia me ajudou muito. Eu tive que fazer curso de digital, né? Na era digital, entender sobre marketing, sobre brand, né? Que de fato, a nossa própria marca, sobre tráfego, sobre copyright, sobre muita coisa, gestão de tráfego, muita coisa que o mercado digital nos dá ao longo da vida, né? Então, praticamente, tive que entender. Eu não sou especialista em nada, eu sou generalista, né? Então, eu procurei entender um pouco de cada e montar minha própria equipe, né? Hoje eu tenho uma agência digital. Dentro disso, já junto com outro meu sócio, nós tínhamos uma escola de educação financeira e a própria empresa comprou a própria nossa e virou a FS Academy, que vai ser relançada agora em breve, com fé em Deus, no final de novembro, começo de dezembro, não sei exatamente, estamos na reta final. E dentro disso, claro, potencializar a minha marca, que sou eu, né? Então, quando você joga futebol, quando eu jogava futebol, eu achava que era somente fazer um post, beleza e tal, tudo lindo. Não é isso. Mas você sabe muito bem disso, que o meu maior problema, e talvez, acho que de todos, é a consistência de gerar conteúdo todos os dias. Esse é o maior problema. E hoje, graças a Deus, eu tenho uma equipe, claro, que me orienta, mas tem dia que eu não tô saco pra nada. Não quero postar nada. Não quero fazer stories nenhum, quero ficar de boa. Mas o mercado nos ajuda porque dá pra trazer mais clientes, né? Eu monetizo nessa forma, de gerar conteúdo e o cliente entender: opa, peraí, esse cara aqui teve algo no futebol, mas ele tem uma nova profissão, ele pode me ajudar na parte financeira. Então o atleta, ele começa a entender que pelo fato de eu não ser somente um ex-atleta, mas não, eu hoje sou assessor de investimentos, investidor profissional. E tem um time por trás, eu não estou sozinho nesse barco, entendeu? Então isso me fortalece muito. Você vê o futebol inserido nessas mídias digitais? Você acha que tem um espaço aí, um potencial para ser muito explorado e que hoje ainda está engatinhando pelos clubes, ou Dudu? Olha, para torcedor é uma maravilha, para jogador é complicado. Quando você pega um atleta que está na fase boa, é tudo lindo, né? Você posta ali, torcedor vai falando, tá tudo lindo e tal. Quando você perde
e vai mal, aí é outra coisa. Eu costumo dizer que quando você perde, você vira um como é que se diz? Um presidiário com prisão domiciliar. Tem que ficar sem casa, não tem que postar nada. E eu brincava na época, que eu falava assim, cara, ganhou hoje, posta e deixa até domingo. Domingo a gente não sabe mais. Aí depois, vamos aguardar. Então, era um post a cada vitória. Perdia, travava. Então, eu vejo muita... O torcedor, ele é muita paixão, né? Ele não entende que por trás tem uma família, tem filhos, tem sonhos, é a mesma coisa que ele também tem. Mas quando se mexe muita paixão, ele acaba esquecendo outras coisas. Então, eu acho que o atleta, quando ele tem muita força, ele pode usar sim, para muita coisa boa. Mas ele tem que entender, se prepara para os haters. Eu costumo dizer que os haters, para mim, são combustíveis, né? Eu amo que eles aparecem. Então, eu não tinha medo de nada na minha época. Não tinha medo de nada. Por quê? Se ele quiser falar da minha profissão, tá tudo ótimo. Mas não mexe na minha família, não mexe no meu caráter. Não tem problema nenhum. Pode falar que eu fui mal no jogo, que eu sou perna de pau. Nossa, eu amava isso. Porque esse cara que mesmo falou que era mal, ele vai amanhã falar, não, pô, joga demais. E aconteceu isso várias vezes. Mas quando você mexe no seu caráter, na sua família, aí já é outra coisa. Mas o atleta tem que entender que a rede social é uma arma e tem que usar para o bem. Talmo tem dois pilares aí, né, de envolvimento com as mídias digitais. Tem o seu Instagram, né, que é a sua marca, você ali, a forma como você influencia seus seguidores, e também a sua plataforma online, né, Talmo? O Paloma é bem diferente, né? Você vê a Dani com 1 milhão e 800 seguidores, o Dudu com 10 milhões, a Paloma com 100 Nossa. Milhões de seguidores. Chego lá. Se Deus quiser. Mas o meu, ele é um pouco diferente. Eu uso o Instagram não como forma comercial, mas o meu, por ter a plataforma da universidade, eu tenho uma base de alunos mesmo, em diversas áreas. Eu tenho todos os cursos de graduação possíveis que eu posso soltar curso para essas pessoas direcionadas, né? Então, tem uma base aí de 150 mil alunos, e isso eu posso direcionar para eles o que eu preciso. Cursos em área de fisioterapia, em área de nutrição, de engenharia. Então, eu diversifico em cima dessa plataforma, com essa base de dados. E o Instagram, eu vou colocando algumas coisas de curiosidade, tudo, mas não é uma coisa que eu vou buscando ali a ferramenta como negócio mesmo, não, mas como divulgação. E o negócio entra na plataforma quando dispara direcionado para alunos, para pessoas interessadas naquele conteúdo. Manda um time na Arábia Saudita, né? O Al Hilal. Nem sei se eu sei falar direito. Se eu tenho sotaque, a pronúncia tá correta. Está perfeito o meu acento, né? Como é que você enxerga a consciência financeira deles? Eles estão muito à frente da gente, não tem os atletas ali do seu convívio, eles têm essa preocupação de gestão mesmo, de pensar em pós-carreira? Ô Paloma, é engraçado que o voleibol na Arábia Saudita, ele não é tido como profissional igual nós temos aqui no Brasil. Mas porque a maioria dos atletas deles, eles trabalham, principalmente do vôlei, né? Eles trabalham no exército, eles trabalham como segurança do rei, eles trabalham sempre em diversas áreas. Então, eles são remunerados pelo outro trabalho. E o voleibol é um hobby que é remunerado para um complemento deles, né? Mas eles não abrem mão dessa carreira fora do esporte. E aqui é o contrário, a gente não abre mão do esporte para ter uma outra carreira. Porque, no momento, o esporte é o seu principal rendimento, né? Aqui no Brasil. Então, o atleta, ele desde pequeno, ele quer entrar no meio do esporte, porque ali pode ser a transformação da vida dele. Então, ele não, se tiver uma situação que ele vai jogar num time para fazer uma universidade e ganhar R$500, e ele vai jogar num outro time para ganhar 700 e não ter a faculdade, não ter uma escola, ele vai preferir ganhar R$200 a mais e vai abrir mão dessa faculdade, dessa escola, pelo dinheiro, por causa do financeiro mesmo. E esquece que essa qualificação, esse estudo, essa preparação vai ajudar ele num pós-carreira. Então, lá eles têm uma conscientização
muito maior do que a gente tem aqui, né? E também porque não é de uma forma tão profissional. Onde está certo, onde está errado? Onde o direito de um começa quando termina o outro, né? Então, tem todos os lados positivos e negativos dos dois lados. Mas foi uma experiência muito importante. Dudu, e você? Foi campeão russo na Grécia, passou por vários lugares do mundo. O que, que você viu com relação a esse nosso tema abordado hoje? Paloma, eu acredito que o europeu é muito mais evoluído como nós brasileiros, né? A questão de, ainda mais atletas, que eles pensam mais na questão financeira. Eles pensam em empreender, fazer negócios. Eu lembro que jogava na Grécia, tinha atleta que tinha duas cafeterias já. Então, essa mentalidade que nós temos na nossa educação normal do Brasil, ali desde pequeno, educação financeira, já ensinar a criança a empreender, já ensinar o que é sobre vendas, né, praticamente. E eu brigo muito que nós somos vendedores natos, né? Se você falar que não é vendedor, você é vendedor. Eu tô aqui vendendo meu produto, vendendo minha imagem, e tudo está se vendendo. Mas quando lá fora eu via muitas essas questões, muitos atletas já tinham uma visão além da nossa. Eu falei, caramba, como é que faz isso? Mas hoje eu entendo pela questão da não educação financeira desde a época de base, né? Estou falando somente dos atletas. Mas se tivesse somente desde a escola, seria muito, muito melhor. Acho que sofreriam menos, né? Então, a nossa moeda ela é muito fraca, né? É a comparação ao dólar. Então, praticamente, o americano, entre aspas, para você ter noção, ele praticamente 5% ele investe em bancos. 95% ele investe em corretoras. Aqui é o contrário. Então, isso é muito gritante. E quando eu vi isso, eu falei, caramba, tem um cara que me inspirou muito, é o Joey Klein, um americano, que ele fazia toda a gestão financeira dos atletas. Comecei a ler a história dele e ele falava, o americano, o atleta americano da NBA, ele é como um atleta de futebol, vamos lá, entre aspas, né? Como ele ganha milhões, ele consegue, mesmo gastando, tendo um patrimônio bom. Nós não, somos diferentes. Mesmo com o poder aquisitivo melhor, o atleta, quando ele ganha, ele não consegue investir e consegue gastar tudo ao mesmo tempo. Então, é uma velocidade muito grande. E nos Estados Unidos, eles estudam, vão para a universidade, depois vão jogar. No Brasil, não. Você nem passa pela faculdade. Você ganha bem, dali de R$1.000, passa para 100.000, só que você nem teve nenhum estudo, não teve educação financeira, não teve um profissional do teu lado que vai te orientar. E quando você é orientado, são profissionais, entre aspas, que só quer chegar perto de você e sugar, de fato, o atleta, né? Então, por isso que entrei no mercado financeiro. De fato, poder defender a minha classe e, claro, todos os atletas. Dá de você, Dani, sua percepção aí, alguns países que você passou, as seleções rivais de outros países que você enfrentou. É isso que o Dudu falou, é verdade, né? A gente conhecendo a escola americana, né, de vôlei, assim, a gente vê o quanto muitas, assim, acho que 90% das meninas que estão na seleção dos Estados Unidos têm uma faculdade, são formadas. Entendeu? Então, acho que eu até falo que é tipo, acho que é uma obrigação para a seleção se formar em alguma coisa, né? Elas pensam muito nisso. A gente vê a universidade nos Estados Unidos, muitas jogadoras preferem ir para lá e estudar do que estar no clube, enfim, para ganhar mais, porque elas querem estudar para depois continuar numa carreira de vôlei ou começar uma carreira, né? E isso é uma coisa que eu fico bastante chocada, assim, e queria seguir, né, isso, né, de poder estudar bastante para poder depois ou dar continuidade na carreira do vôlei, né, mas é diferente aqui no Brasil, né, infelizmente, né, a gente pensa muito assim, mas uma coisa que eu vejo também, elas pensam muito, assim, mesmo durante a faculdade, eu estou na seleção, elas têm a sua própria marca de roupa. Elas procuram investir de alguma forma, estando já pensando no futuro. Então, muitas jogadoras muito novas já param de jogar, mas elas já têm alguma coisa formada. Tem uma formação na universidade, já tem uma marca de roupa, já tem algum empreendimento, alguma coisa que elas vêm pensando desde sempre. Então, isso é uma coisa que a gente, atleta, a gente aprende muito, né? Na Europa também, eles estão muito mais na frente. Então, cada viagem, cada jogadora que a gente conhece, né? A gente vai aprendendo cada vez mais com ela sobre um futuro, planejamento, né? Tudo isso.
Legal, é o tal do enxergar além das quatro linhas. Trio, queria agradecer muito a participação de vocês. Não sei se alguém quer fazer alguma colocação a mais, pontuar algo. Fiquem à vontade. Deixa... Primeiro é a experiência, bora tal. Oito as meninas, né? Beleza, Talmo? Bom, não, foi muito bom. Acho que vai servir para muitas pessoas das que estão fazendo uma transição agora, preparando para uma transição de carreira, e também as que estão começando agora, como a Dani falou, né, de passar essa experiência, e sempre os mais experientes, que possam passar essa experiência para os mais jovens também, para que não sofram do jeito que a gente sofreu nessa transição. Durante a minha carreira como treinador, eu fiz questão de incentivar os meus atletas a estudarem. No SESI, quando eu trabalhei com a Dani, né, eu tive a oportunidade de colocar 5 atletas para fazerem o EJA, que é a Educação de Jovens e Adultos, para terminar o ensino médio. Né? E eu falo que isso aí, para mim, é um case de sucesso. De atletas, eu tive um atleta que foi campeã olímpica, quando chegou, terminou, entregou o diploma para o pai dela, dono, CEO de uma grande empresa, chegou e disse para ela, assim, ó, esse aí foi um diploma mais importante do que a medalha de campeã olímpica que você me deu, né, de terminar o ensino médio. Então, são legados que a gente vai deixando, e nunca é tarde para a gente começar a estudar, viu, Dani? Olha o Dudu aí, ó, terminando, vai estudar, vai, coloca, acho que vale a pena, a gente sai melhor. E eu falo que a cada aula que você frequenta, eu fui, enquanto jogador, me graduar, fui estudar, ainda continuo fazendo agora um doutorado, né, e eu acho que esse conhecimento ninguém tira da gente. O nosso corpo, ele vai embora, o nosso corpo sente, ele não vai conseguir mais fazer a mesma coisa. Mas esse legado de poder ajudar as pessoas, de poder estar buscando novos conhecimentos, querendo ser melhor a cada dia, isso aí ninguém tira da gente. Então, vale a pena. Muito obrigado. O Talmo sempre foi, quando a gente jogou junto lá no SESI, ele sempre foi um professor do vôlei, mas da vida. Isso que ele falou assim das atletas, ele incentivava mesmo a estudar, a sempre ler, a sempre tudo. Então, ele ensinou muita coisa. E às vezes que a gente fala, né, tal, mas poucas vezes que a gente consegue se falar por telefone, ele sempre tá falando alguma coisa, de estudar, alguma coisa assim, né? E a gente vê o exemplo aí do Dudu também, né, que parou de jogar, mas continuou no meio do esporte com outra profissão. Isso é uma coisa que hoje em dia eu vejo que os professores, os treinadores estão fazendo muito, incentivando os jogadores a continuar estudando, a não parar, entendeu? E é muito legal isso. Eu amo o Talmo de paixão, ele sabe disso, dos ensinamentos da vida que ele me deu em 3 anos, né, Talmo, que a gente jogou junto, né? Então, é só isso. Tenho que agradecer pelo programa, Talmo. Foi muito legal. Aprendizado pra mim, pô, Dudu, Talmo, não tem nem o que falar, né? Mais uma vez, gratidão por estar com vocês aqui, compartilhando muita coisa, aprendendo muita coisa também, com certeza, todo dia eu aprendo. Dentro disso, Dani, eu costumo dizer para os atletas, o nosso meio dos atletas, seja futebol, vôlei, é uma bolha, né? Então, se você estourar essa bolha, abre um mundo para você. Use a sua força, da sua profissão, para fazer grandes conexões, não somente do futebol, mas para outras coisas. E eu, como falei, comecei minha carreira, eu falei, não, eu só fiz, eu tinha feito supletivo lá atrás. Eu falei, não, tem que fazer uma faculdade. Hoje, graças a Deus, eu faço uma faculdade de economia, muito feliz. E agora o mercado financeiro me dá 1000 oportunidades, abre um leque, porque você conecta com todo mundo, né? Então, isso faz muito bem para nossa classe, e claro, passar que é possível ter uma vida pós-atleta, e melhor ainda, tá? Com certeza. Dudu, participação especial aí no fundo de quem? Como chama? Como é que é? Que cachorrinho é seu? Dos cachorros.
Nossa, aqui tem dois. Eu falei, ó, puxa pra lá, rapaz, senão eu gritaria aqui. Muito bom, com direito à participação especial. Tá aí, olha, esses são atletas de sucesso que contaram pra gente as atitudes como campeões nos investimentos. Esse foi mais um Esportes e Negócios da Win the Game. Obrigada pela companhia e até a próxima. Tchau. Tchau, pessoal. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, obrigada. Tchau.